Fala galera, estamos aqui com o Alex Catitinha. É, Alex, fala teu nome aí, tua equipe, teu mestre pra nós. É, sou Alex Catitinha, o meu mestre é o Marcos Batista e eu treino na Dragon Ball. Fala tua categoria pra mim. 52 quilos. 52? O que é que tu achou de ser convocado pro NKB, Alex? Ah, eu achei maravilhoso, né? Eu sempre vou lutando nos eventos do Jean Mascosi. Agradeço a oportunidade a ele. E é isso aí. É, Alex, como é que tá a preparação? Tá afiado? Kickbox tá afiado? Vai pra cima com tudo? Vou pra cima com tudo. Vou pra nocautear. Tô treinando forte. Com o amigo Leão Africano. Acho que todo mundo conhece ele. E é isso aí. É, deixa eu fazer uma pergunta. Como é que tu vê o crescimento do kickbox no estado do Ceará? É, geralmente... O kickbox vem crescendo aí, né? E tá crescendo aqui no Ceará, né? Grandes eventos, grandes atletas. Tá crescendo, tá bom. E a expectativa do evento? Tá ansioso? Tá feliz? Tá... Não vê a hora de lutar logo? Como é que tá aí? Não vejo a hora, né? O psicológico tá bem, primeiramente. Eu acho que psicológico é essencial, né? Tando bem, tudo dá certo. É, aproveita o espaço aí, Alex, agradece quem você quiser aí, fica à vontade. Eu quero agradecer a minha família, né, pelo apoio, meu mestre, a minha equipe e os patrocinadores, o único é a Equipe Faz, quero agradecer a Equipe Faz. Beleza, obrigado. Agradecer a TV Thai também aí, pela filmagem, é isso aí.